the players are ready to get things going out here. And now it's time to find out why they call this the Proving Ground. Let's get this party started. It's called the Showdown Game, and it is go time. Yo, fellas, let's bring it in. Boom! Let's go, let's go. Win on three. One, two, three. Win! Hey! Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o NBA 2K18, no nosso prelúdio, na nossa demo, pro terceiro jogo, né? O terceiro jogo aí da nossa demo. Passamos aqui pra quadra principal, agora é um 5 contra 5. Somos shooting guard, camisa 25, menino Bené. Ai, não! Turnover, não! Bom, Bené ou KJ, ainda não decidi como eu vou chamar, né? Marcação lá dentro. 5 contra 5, galera. É provável. Ai, olha o fadeaway, cara. Essa quadra aqui é linda, né? Olha como é que tá muito bem essa arte feita, né? Michael Jordan, tem lá no fundo, ó. O Bill Russell. Cara, muito bem feito aqui essa caracterização. Ou vou dentro, hein? Vou dentro, hein? Ai, não caiu. Inacreditável. Ó, o Kobe, tem ali o Magic, tem o Larry Bird, né? Bem feito demais. Então 5 contra 5 fica mais complicado pontuar, o jogo vai ficar bem... Olha só, mais 2 pontos, abriram 4, hein? Como no último jogo, não, né? Mais uma derrota vai ser... Né? Não. Não. Não vou perder esse jogo, não. Vai. Ai, velho. Faz isso, não. Boa. Ainda deu assistência, tá bom. Tá bom. Vamos tentar não perder esse jogo? Eu tava dizendo que 5 contra 5... O jogo vai ficar, a pontuação vai ficar mais equilibrada, assim, para vários jogadores, né? Eu não vou poder fazer tudo em quadra. Até porque fica chato, né? Eu acho que a maioria não gosta quando fica pedindo a bola toda hora, fica fazendo mais ponto que todo mundo, né? Fica meio irreal o que a maioria fala. Olha a bola lá dentro, ó. Ah. Então vamos lá, né? Eu ainda vou fazer um vídeo, provavelmente, mais para frente, falando um pouco do que eu achei do jogo e tal. Mas durante essas gameplays assim eu vou comentando algumas coisas legais que eu tenho visto, né? Outra coisa que vai dar pra gente ver nesse vídeo... Olha, a bola é minha, hein? Bola é minha, vai! Solta, devolve aqui. Não, tá encaixotado, vem aqui fora. Tá encaixotado, para. Para de esforçar. Tá feio, vai. Bela bola lá dentro, ó. Isso, é só trabalhar. É só trabalhar. Outra coisa que dá pra notar é como foi agora... É a movimentação da CPU, né? Que joga comigo. Né? Na defesa e no ataque, olha aí, a defesa tá boa, os caras estão marcando bem. De vez em quando dá uns cochilos, o que é normalíssimo, mas no geral tá bem. Olha o arremesso daqui, deu o ar e a bola saiu, né? É. E também não só da defesa como no ataque, né? O comportamento dos jogadores aí no ataque, que os caras prometeram que vai mudar e parece que mudou, os caras estão mais ligados, né? Mas não dá pra fazer isso, não dá pra fazer esse comentário em 3 jogos aqui, né, de poucos minutos, então vou ter que ter um pouco mais de tempo no game para poder ver se isso realmente mudou, né? Então, marcação, olha, boa, garoto, ai, dei mole, desculpa, dei molíssimo agora, 4x4, jogo empatado aqui, num 5 contra 5, no rachão, né? Nesse peneirão aqui, né, praticamente. Boa, garoto. Pirulito roubado da criança. Vambora. Vem comigo. Isso. Vou dentro agora, hein? Vou dentro agora. Step back. Ai, deu ar. Eu não acredito. Cara, eu vou ficar muito viciado em dar esses step back. Sério. Eu acho um movimento muito lindo, mano. Deu ar aí. Vambora comigo. Vamos comigo. Vamos comigo. Acelera, animal. Isso. Vai. Passa lá dentro. Ai, não, cara. Que isso? A bola não quer cair, hein? Faz um tempo que ninguém pontua. 5x5, vou voltar aqui, ó. Calma, mantém, padrão. Ai, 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 bola de 3 pontos. Aí complica tudo, né? Eu ainda não pontuei, vem em mim. Isso. Não pontuei ainda. Vou tentar fazer isso agora. Calma, vem. Só o começo da carreira, não espere nada muito espetacular, né, cara? O que eu, com certeza, eu acho que vai acontecer é muita gente jogando prelude e vai vir reclamar, né? Ah, rebote é meu. Ah, eu não consigo driblar.
Não consigo arremessar. Boa, garoto. Bola pra três pontos. Não consigo driblar. Não consigo arremessar. Tá ruim. Tá isso, tá aquilo. Galera, isso aqui é Michael Hill. É começo da carreira. Overall baixo. Jogador ruim. Então não dá pra gente ter um parâmetro agora, né? Vamos esperar um pouquinho pra gente falar esse tipo de coisa. Ai, bola não caiu. Beleza? Principalmente no arremesso. Ah, o arremesso não cai, tá a mesma merda. Calma, vamos esperar. Quando a gente tiver bom de arremesso e a bola ainda não tiver caído. Ah, não! Fiz merda. Quando a gente já tiver bom de arremesso e a bola ainda não tiver caindo, aí a gente reclama. Vocês sabem, eu reclamo demais. Mas por enquanto é começo de carreira, overall baixo. As coisas não vão acontecer fácil mesmo, não. Nem driblar, nem arremessar, nem nada. Olha lá. Não adianta esperar que você seja um Curry da vida, né? Ó. Bola não cai, velho. Bola não cai. Ô, pirulito roubado. Vambora. Lá dentro, garoto. Excelente. Empatando o jogo. Ainda não pontuei, mas coletivamente podemos dizer que eu tô jogando até que bem, né? Eu tô com B+, significa que eu tô fazendo boas coisas na quadra, né? Cheguei. Boa, garoto. Vambora. Isso, vou dentro. Ai, não caiu. Rebote. Boa. Minhas bolas não estão caindo. 11-9. Viramos. Agora manter aqui a seriedade. Manter aqui esse ataque positivo. Um ataque na frente, né? Olha a bola lá dentro. Bela enterrada. Bela bola lá dentro. Bela enterrada da máquina. Não! Não fiz isso não, cara. Eu apertei pra avançar a animação. Não foi pra pedir bola. Dei mole, hein? Tem que começar a pontuar também, né? Ajudar o time ainda com a pontuação. Tá, a marcação chegou aqui. Não passou. Boa, vambora. Isso, agora eu vou dentro. Agora ninguém segura. Boa, garoto. Na bandeja lá em cima. Usando muito bem os espaços ali embaixo, né? Tá calma nessa hora. A marcação chegou. A marcação tá boa. Não. Rebote aí. Ai, não. Peguei. Boa, garoto. A marcação tava lá, né? Marcação tá, foi bloco? Nem sei. Não foi não, né? Vambora. Um drible. Calma. Segura. Puxa. Vai. Vem. Isso, garoto. Isso. Vou dentro lá, ó. Na bandeja, usando muito bem ali. A movimentação. Trabalhando a bola. Sem forçar. Quando o arremesso não estiver caindo, vai lá e faz na segurança, né? É por isso que eu tô gostando um pouco desse estilo, porque eu tô achando que ele tá muito bem equilibradinho, né? Ah, não era a minha marcação não, meu aro. Eita, não tá pra lá em cima. Eu tô achando que ele tá muito bem equilibradinho, tipo, sabe driblar um pouquinho, tem bem bom ball handling, sabe arremessar, né, principalmente. Faz bem ali a enterrar, já enterrei com ele, faz bem bandeja. Tá defendendo bem, né, vocês estão vendo, tô dando bastante bloco. Então tô achando bem equilibradinho, cara. Até o momento, nada a reclamar. Tô gostando muito desses dois estilos, né? Que é 3 pontos e... Não, Shuri Creator e 3 pontos, né? Depois eu vou testar ainda nessa demo Shuri Creator com ball handling, pra ver qual dos dois eu vou ficar, tá? Vai ser um dos dois. Cheguei! Bloqueado! Aqui não, neném! Tô falando, cara. Tá defendendo bem. Tem a noção rápida de defesa. Tá se movendo muito bem, tá dando bons blocos. Tá bem equilibradinho. Vambora. Isso. Lá dentro. Não caiu! Putback dunk, baby. 4 pontos, 1 rebote, 2 assistências, 1 bloco. Nada mal. 19-13, estamos por uma bola agora. Última bola pra vencer, né? Conseguimos segurar os caras, o cachorro do vizinho tá latindo pra caramba. Vocês estão ouvindo? Calma. Bom bloco. Vambora. Vem comigo. Vem. Vem, animal. Isso, garoto. Não. Achei que ele ia pra enterrada, né, velho? Talvez se eu fizer um 6-7,
mais forte, ele vai conseguir fazer essas enterradas assim com contato. Por enquanto eu tô testando, né? Vambora! Vambora! Vem! Isso! Eu vou forçar! Eu vou forçar! Step back! Deu um bom rebote! Calma! Vem comigo! Eu quero fazer a cesta da vitória! Pô, será que eu posso ter esse privilégio? Não cai, mas tem que continuar tentando, né? Tem que continuar tentando. Ó, ele tem pelo menos mais um ataque pra forçar, né? Depois vai ficar meio embaçado. Então vambora. Vamos forçar mais um pouco aqui. Você seja da vitória. Boa, garoto. Calma. Forcei. Não caiu. Rebote, vem comigo. Step back aqui, ó. Boa, garoto. Ai, agora vai. Agora vai. Release é perfeito. Sexta da vitória. Na mão do menino Bené. Boa, garoto. DJ. Hey. Hey, can we grab you for a sec? Yeah, yeah. Wait, hold up. Is this for 2K TV? Yeah, it is. We just wanted to get a couple comments about the event today, if that's cool. Yeah, of course. Let's do it, Rachel. Cool. Hey guys, I'm Rachel, here today at the Jordan Proving Ground with the newest street ball sensation, DJ. DJ, you played awesome. A lot of people were watching you today. How does it feel being out there? It's a lot of fun. I mean, you have so many great guys out there. The competition is fierce, and I'm just happy we got the win at the showdown game. All right, DJ, we all want to know what is next for you. Hey, good game out there, DJ. Oh, hey, Dame. Hold up, did Damian Lillard just tell me good game? Well, I mean, you played like a superstar today, and there were so many people watching. Yeah, I guess. I'm sorry. What was your question? It's all good. We all want to know what is next for you. I'm not really too sure. I mean, I'm 100% devoted to basketball, so I guess we'll see what happens. But let me say, for 2K TV, I will be on the cover of the game. Well, we are definitely rooting for you. You played awesome today, and thank you for coming on the show. All right, thanks, Rachel. All right, guys, well, that is it from the Jordan Proving Ground, but make sure that you guys stay tuned because Scott OG has some defensive tips, and we also have some advice for your My Team lineups. Hey, great game, DJ. Oh, Ronnie 2K. Appreciate you, bro. Oh, DJ, you got a good motor, man. That's your strongest trait out there. You got a good-looking jumper. It's sweet. Nice form. But listen, your elbow's popping out when you go off the dribble, okay? Thanks, man. I'll work on it. Hey, excuse me. No, I'm sorry. I run scouting for the LA Lakers. Yeah, I'm glad you're back on the court, man, where you belong. You know, I watched you some in the AU. And then I hear that you're going to throw it all away to do some music? No, no, no. Listen, we're having a workout tomorrow. And have you signed with an agent yet? No, I don't. I'm still working on it. Nah, DJ, then I can't really talk to you then. Most of the contact between the teams and the players we're looking into is supposed to go through an agent. So, thanks for your time. Good job today.